Fala aí, rapaziada, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje a gente vai falar mais um pouco de Guardian Tales. Vamos falar sobre o próximo update. O update do dia 14 de dezembro que vai chegar esse próximo update pra gente. Beleza? Então vamos começar mostrando o herói, o novo herói que vai vir no update. É a Beth. Eu não vou dar spoiler de quem é a Beth, né? Mas vai vir uma historinha falando de quem é a Beth, quem é ela, né? Vocês vão saber em breve também quem é esse personagem aqui. Então, você vê, ó. Ela é melee, da hora os ataques dela, ultimate estilosa também. Vamos ver a arma dela, como é que funciona. E a ult, ela dá um pulo pra frente e um tapa no chão, beleza? Quem mais vem junto com a Beth no banner? A Bianca, a Tinha e a Idol Eva, né? Então são quatro banners no próximo update, não é isso? Então beleza, vamos mostrar os status da Beth. Pra quem não sabe, ela dá... é mais um buff melee para se juntar a Eugênio, finalmente mais um 3 estrela que dá ataque melee de bônus. Estava precisando. Então, ela é de Dark, a Eugênio é de Luz. Os dois personagens dão melee, são muito bons. O time melee agradece, né? Vai ficar cada vez melhor agora. Ela derruba e dá ferimento. E ela tem 771 de ataque, HP 23k, defesa 204. A defesa dela até é bacana, bem interessante. O ataque básico simplesmente é um ataque básico. A ultimate dela dá 400% de dano range, apesar dela ser melee guerreira. Tá vendo? Ela é warrior, é guerreira. A skill dela dá dano range. E aumenta o ataque dela melee em 40% por 8 segundos. Muito forte. E a passiva de 5 estrelas é o seguinte: quanto mais inimigo tiver em volta dela, mais ataque ela vai dar. Então, ó, se tiver. O que o pessoal falou é: se tiver um inimigo, ela vai aumentar 15% o ataque dela. Se tiver dois inimigos, 30. Três inimigos, 45. E cinco e quatro inimigos, 60% do ataque. E nega, e a mesma coisa é. Dependendo de quantos inimigos tiverem em volta dela, ela vai negar de 15 a 60% do dano recebido. Então, por exemplo, num Coliseu da Vida, se os quatro adversários estiverem em cima dela, ela vai receber 60% a menos de dano e ela vai dar 60% a mais de dano. Então, isso é bem interessante essa parte. Para PvE, isso aqui é maravilhoso, né? Aquelas fases que tem um monte de mob, isso aqui é muito bom. Então, a Beth muito interessante, a nova heroína, muito forte aparentemente. E vamos ver a arma dela, né? A arma dela é two-handed, two-handed. Então vamos lá. No Dark Smash Hit, diminui a resistência à escuridão em 20% por 3 segundos e gera um shield de 10% do dano infligido nos inimigos para ela. Então, quanto mais dano ela der, maior o shield ela vai criar, né? Ela cria um shield de 10% do dano. Se ela der nesse Dark Smash aqui, se ela der 1k de dano, ela vai criar um shield de 100 de dano para ela. E além disso, ela diminui a resistência do adversário em 20%, 3 segundos. Beleza, interessante, né? O kit dela bem bacana. Aparentemente muito quebrado. Com a próxima parte do update. Junto com ela vem essa história aqui. Tá vendo? E ela ganha a história. Você entende um pouco mais da Beth aqui. Nessa história aqui. E na semana seguinte, né?
sai uma outra, tá vendo? Aqui já vai sair no Coreia no dia 12. Mas pra gente, essa segunda fase vai sair se o update vier. O update vai vir no dia 14. Não, no dia 15, desculpa, eu falei 14, mas é dia 15. O update vai vir no dia 15, essa segunda fase aqui vai vir no dia 22. Porque eles estão fazendo o PVE, eles estão lançando sempre pela metade, né? Metade numa semana, metade na outra, justamente para ter um conteúdo para fazer, não ficar uma semana morta, mas ainda assim, se você cortar o conteúdo pela metade, né? Você acaba tudo num dia, até menos que um dia. Enfim, então chegou a história. A nova raid. Vou falar sobre a nova raid. Vou até fazer um ataque aqui, senão vai ser quicado da guildazinha. Então, a nova raid é um boss de Dark, um boss básico, um boss de fogo e um boss de terra, água. Um boss de água. Então, eu não garanto que vão ser esses quatro, porque eu acho que na última raid eles repetiram certinho, mas nas duas raids anteriores eles sempre alteraram um boss, mas os elementos eles sempre se mantêm. Então, o que eu posso garantir na próxima raid é um boss de Dark, um básico, um de fogo e um de água. Eu não garanto que são esses quatro aqui, que às vezes eles variam do Coreia pro Global, né? Um boss ou outro. Então, vamos ver aqui, de fogo, meu time de fogo só não pode atacar o boss de água. Vou atacar o invasor. Eu acho que o único boss aqui que tá dando realmente muito dano é o Ghast. Os outros estão dando um dano abaixo do normal. Eles devem ter meio que consertado. Olha lá, tá vendo? Não tá dando tanto dano. Apesar do level alto, tá vendo? Deixa eu mudar aqui pra DPS. É, o boss não tá dando muito dano mesmo, não. Aqui a gente tem que correr, isso vai dar dano. Tá vendo? O Giga morreu. Então só vou ter alguns ataques específicos que vão dar bastante dano. Porque os outros ataques estão bem nerfados. Então, beleza. A Raid is the, é um 72. Ele não é o boss mais fraco, não é o boss mais forte, mas ele leva 70. A grande maioria das guilds para ali lá no T75, né? 76, não passa muito disso. Tirando as guilds top lá, eles devem chegar perto do 80, mas as guilds mais fracas não chega, não passa muito do 75. Então já dá para ter uma noção mais ou menos que os boys dessa raid não vão ser tão fortes quanto da última raid, né? Isso é bom, vai dar para matar mais vezes, fazer mais ponto. Então, mostrei a raid, mostrei o novo herói. Vamos mostrar o evento de Gacha, mostrei a fase de história que vai vir da Beth. Vai contar um pouquinho da história dela. E aqui, ó, veio essa gigante cápsula machine. O que acontece? Isso aqui é o seguinte: você usa essas moedinhas aqui para roletar. Você pode escolher qualquer uma das três gacha machine, né? Cada máquina tem um prêmio específico. Por exemplo, aqui da herói Hero Crystal, né? Cristal do herói, da gema, tá vendo? Marreta, estamina e XP. Essa do meio dá quilômetro, pedra lendária de despertar, marreta, estamina e gold. E essa aqui pode dar a marreta verde, a marreta amarela, pedrinha de reset de habilidade lá dos itens, mais marretinha, café e Magic Metal. Então,
Dependendo do que você precisa, você vai escolher uma máquina e vai focar nela. Onde é que você pega isso aqui? Isso aqui você tem duas formas de pegar, né? Você tem as quests diárias, se eu não me engano, dá para pegar 13 por dia. E tem atirando. Atirando também tem uma quest de tiro que dá essas medalhinhas aqui. Quando você roda aqui, você ganha cápsula vazia. Se eu rodar uma, eu vou ganhar uma cápsula vazia. Se eu rodar 10, eu vou ganhar 10 cápsulas vazias. As cápsulas vazias tem uma lojinha específica para elas, ó. Uma loja, uma arma amarela. Isso aqui é uma arma amarela que eu já comprei. Uma marreta amarela. Tem um anelzinho. Fragmento de herói. Você pode pegar fragmento da Beth, da Bianca, da Tinha e da Eva, que são os quatro banners, né? Despertar pra caramba, ó. Dá pra pegar bastante despertar. Bastante coisa aqui pra pegar. É, esse ticket aqui é é um ticket para você acelerar a evolução da sua casa do Guardião. No caso, essa aqui são 6 horas, né, de Guardião Points e Gold. Então vamos lá, como é que funciona esse ticket? Esse ticket aqui, você vai vir aqui no seu campo, vai clicar aqui no avançar, tá vendo? Tem o ticket de 2 horas, o ticket de 6 horas, ticket de 12 horas, ticket de 24 horas. Então, se você tiver um ticket desse, você escolhe o ticket, bota para usar, confirma, bom, você já vai ganhar a hora equivalente. Por exemplo, eu ganho 3.240 por hora. Então, se eu usar um de 2 horas, eu vou ganhar 6.480 pontos instantaneamente, entendeu? Então, é isso. Quanto mais pontos você tiver aqui, mais pontos você vai ganhar nos tickets. Como é que ganha esses tickets? Tem algumas formas. Eles vão dar alguns tickets free to play, né? Uma forma é esse aqui do Gacha Machine. Você pode comprar aqui 6 tickets de 6 horas, não é isso? Não, 4 tickets de 6 horas. Você pode comprar aqui no Gacha Machine. Eu vou comprar aqui para mostrar para vocês. Vamos lá. Vamos comprar os 4 para mostrar aqui para vocês. Compramos, aí a gente vai aqui na base, acelerar 6 horas. Eu quero usar 4 tickets, eu vou ganhar 77 mil. Bom, 77 mil, instantâneo. Deixa eu já coletar o que eu tenho aqui para pegar e eu vou lá e upo mais uma vez. Um levelzinho, não, dois levelzinhos. Então é isso, o ticket é assim. Então tem esse ticket free na cápsula, tem o ticket Guardião Pass. O passe do Guardião desse mês vai ser da Isha. Só que eles mudaram um pouco a recompensa. Não é só o despertar. Que antes era o despertar e a arma, né? Olha só. Tem dois tickets de 24 horas aqui. A arma da Isha. Tem ticket de 12 horas no Free. Então o Free também não vai sair de mãos abanando. Mas ainda assim, isso aqui parece bem interessante. Deram uma bufada no passe do Guardião. Mas despertar, tá vendo? Eles não tiraram nenhum despertar. Eles acrescentaram, ó, mais um de 12 horas aqui pro Free e tem mais dois de 24 horas no Pay to Win. Então o passe ficou bem interessante. Além da arma, além do despertar, ele tá dando isso aqui que vai ser bem interessante, porque a casinha do Guardião ele dá muito status. Ó, já, a minha aqui, que eu nem tô levando tão a sério aqui no Coreia, eu deixo às vezes acumular acima de 24 horas várias vezes, já tá em 7,7% de ataque. É muita coisa isso aqui ajuda muito o status da conta. Então vamos lá, falamos um pouquinho sobre o Gacha Machine, como é que funciona as quests aqui. Então vamos lá, evento, tá vendo, ó, são quests diárias, falar com a princesa, receber o presente da princesa, coletar coração no Ravenholder, dar uma medalhinha, coletar Guardian Points, dar uma medalhinha, comprar item no shopping, dar uma medalhinha, capinar a cidade, a gente vai fazer, melhorar equipamento, clear resource dungeons, arena, coliseu, usar estamina, usar estamina, isso é tudo diário. Então, ó, as diárias são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. São 14 moedinhas, 14 mil, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, não, são 13. São 13 moedinhas por dia de graça, né? Que você pega fazendo as diárias. E as outras moedas você pega atirando. Tá vendo? Cada 10 tiros que você der em herói, você ganha um de 10. Como eu já dei 20 tiros, já peguei 20. Se eu der mais 10, eu vou pegar mais 10. Aí no 40 dá mais 10. 50 dá mais 10. Vai até 60. 60 dá mais 10. E em equipamento a mesma coisa. Se você dá 10 tiros em equipamento, você pega 10. 20 tiros, você pega mais 10. Tá vendo? Então é o jeito de você pegar as moedinhas para tirar lá no Gacha Machine. Vamos pegar essas que a gente já fez, 4 moedas. Vamos dar um tiro lá no Gacha Machine, só para vocês terem uma noção. Vamos tentar pegar diamante, né? Diamante é interessante porque aí a gente consegue atirar. Vamos lá. Tá vendo? Caraca! Peguei isso aqui, é 0,2%, rapaziada. Gritei. E ó, peguei mais 150 diamante. Uma estamina, XP. Porra, isso aqui foi POG, velho. Isso aqui vai ajudar a evolução da minha conta. Quem tá precisando pegar Herói 74, a rapaziada mais nova no game, isso aqui vai ser um adianto, cara. Porque você vai conseguir evoluir teu time mais rápido, ó. Eu peguei um de 100, ó, 0,2%. Podia ter sido o diamante? Podia ter sido 2.700 diamantes, né? Mas isso aqui tá ótimo também, cara. Sem Hero Crystal, lembrando que para você fazer um herói 74, você precisa de 700 disso aqui, ó. Um Nat 3, né? E um Nat 2, 350. Então você gasta muito disso daqui. Para os novatos, isso aqui é muito importante. Eu já tenho 3 heróis 74, então eu acho que eu não vou atirar nisso aqui não. Apesar do diamante, não sei se eu vou atirar nesta máquina. Eu acho que eu vou pegar a do quilômetro, porque eu quero isso aqui também. Pedra lendária. Pedra lendária, além do quilômetro, também é muito importante. E essa aqui, cara, é jogar com a sorte, né? Isso aqui é muito importante. Só que essa aqui é ok, não é tão importante, mas ajuda para raid principalmente. Isso aqui ajuda muito, só que eu acho que veio pouco. Um, dois e três, eu acho muito pouco. Poderia ser mais. E marreta para upar os itens. Então, tipo, aqui é muito jogar com a sorte, porque se você pegar a marreta verde, beleza, se deu bem, né? Mas e se não pegar? Porque aqui, mesmo se você pegar um monte dessa daqui, que seria uma boa, isso aqui é roletar, cara. É o endgame. Eu acho que não compensa você focar nisso aqui, não. Porque aqui é muito RNG, cara. Porque mesmo que você pegar um monte de pedra dessa aqui, você pode roletar um item só e não pegar o óptimo que você quer, tá entendendo? Aqui é muito RNG. Eu não vou atirar nisso aqui, não. Não recomendo. É muito RNG. Essa máquina do gacha. As opções mais safe são essas duas. Isso aqui é para quem é jogador novo, porque você tem chance de pegar diamante e Hero Crystal, que ajuda muito a evolução da conta. E esse aqui é quilômetro e despertar lendário, né? Que o despertar lendário a gente sabe que tá todo mundo na fome. Não tem como. Isso aqui é muito importante. Isso aqui para você maximizar seus personagens e melhorar as passivas dele na raid também. Para você dar mais dano em raid, você precisa que todo mundo tenha as passivas maximizadas. E vai muito dessa pedra. E o ticket de milhagem, né? Que você pode pegar a arma que você quiser. Ou o personagem que você quiser. Enfim. Então eu atiraria num desses dois, velho. Esse aqui mais para quem é mais novato. E esse aqui é mais para quem tá no endgame. E quer uma opção mais segura. Isso aqui é a melhor máquina, mas depende muito da sua sorte. Então, como eu não sou muito sortudo nessas coisas, eu vou ficar na ou na de milhagem ou na de diamante. O que mais veio aqui no nesse update? Já mostramos aqui, já isso aqui é o update passado, tá? Fantasia, vamos ver as fantasias. Tem os pacotinhos pay to win, ó. A outra forma de conseguir ticket, ó. Tem esse pacotinho aqui que vai vir. Esse pacote parece bem interessante, ele vai dar 2.100 gemas e 7 tickets de 24 horas. Vendo 7 tickets de 24 horas e 2.100 gemas. Isso aqui deve ser R$ 40 no global. Então eu acho que está bem interessante esse pacote. E o outro pacote
Esse aqui é o pacote de despertar. Eu acho que tá muito caro, deve ser o quê? Uns 150? Não sei, mas acho que é muito caro. Isso aqui acelera a evolução da conta? Muito, acelera muito, mas eu não acho recomendado gastar em despertar, né? Que cedo ou tarde você fica mais tranquilo, ainda mais com a Amazon. E tem essa marreta aqui, 5 mil gemas, que você pode comprar uma marreta verde. Isso aqui é bem interessante, 5 mil gemas não dá nem 20 tiros. E é uma marreta que você pode upar qualquer arma que você quiser das verdinhas. Então, bem interessante essa aqui também. Beleza, o resto a gente já conhece. Opa, aqui eu não comprei. Então, vamos ver as fantasias, ó. Olha que legal. Fantasia da BF, bem NA, né? A fantasia padrão vai ser mais da hora que essa daqui. Essa aqui eu achei da hora, olha só por quê. Olha a fantasia da Arabelle. Quando ela anda, atira, velho. Que da hora, hein? Ah, essas aqui a gente já conhece, já conhece, já conhece. Isso aqui acho que é novo, né? É bem ok. Cavaleiro de correio, entregador. E a Blue Knight feminina. É isso. Tem nada de novo aqui não. Como é que eu posso esquecer? A próxima torre é Torre de Dark, rapaziada. Vamos dar uma olhada nos prêmios. Você vê, os prêmios são bem meia boca. Não vai mudar da Torre de Luz. Só que é mais um prêmio, né? Legal para você conseguir coletar. Agora só abriu até a 16, mas deve ser igual a de luz e no máximo até o andar 40, né? Conforme os dias vão passando, ele vai liberando novos andares. Então é isso. Agora sim, terminamos a nossa revisão do próximo update, cara. Todos os updates aqui estão bem interessantes, né, no jogo. Sempre vem uma coisa legal. Então é isso. Muito obrigado pela força. Se você curtiu, deixa seu like. Se você tiver qualquer dúvida do jogo, você cola na live, o link vai estar aqui na descrição. E a gente faz live de Guardian Tales de terça a domingo, de 5 horas da tarde até meia-noite, mais ou menos. Mas não é sempre a live inteira só de Guardian Tales, a gente joga outros joguinhos também. Mas cola lá, dá um confere lá, segue o nosso canal lá também para dar aquela força. E é isso, muito obrigado e até a próxima, rapaziada. Um abraço.